começamos mais um Diálogos do Movimento, um programa produzido pela TV Movimento com apoio do Sindicato dos Químicos Unificados. E nesta edição eu vou conversar com o Antônio de Marco Rasteiro, da Associação dos Trabalhadores Expostos a Substâncias Químicas, ATESC. Para que você possa entender, o Rasteiro vai conversar conosco, explicar o acordo fechado entre eles e a empresa BASF Shell e o Sindicato dos Químicos Unificados. Uma indenização coletiva, uma indenização por dano moral e também uma indenização por dano individual. Tudo bem, Rasteiro? Tudo bem. Essa é uma luta que iniciou com várias parcerias construídas, né? E nós conseguimos chegar, alinhavar um acordo que vai atender as necessidades dos trabalhadores. No quesito saúde, que é o principal foco da nossa luta, hoje o trabalhador ele tem condição de livre escolha realizar consultas, solicitar consultas, realizar exames, cirurgias, reembolso de medicamento, tratamento odontológico de abrangência nacional. Então, qual é a diferença de um plano de saúde? A pessoa ela não tem que ficar esperando para fazer um exame, ela pode ir lá e contratar o exame. 24 horas o dinheiro está depositado na sua conta. E esse acordo, Rasteiro, é também para os dependentes, os filhos. É um acordo que vai durar pelo menos 80 anos, porque se a fábrica fechou em 2002, então hoje o mais jovem deve ter uns 10, 11 anos. Então esperamos que eles vivam aí uns 110 anos. Vai durar mais 100 anos esse acordo, pelo menos, não é não? Isso aí é uma... Eu acho que é uma conquista muito grande no país e que vai servir de exemplo da necessidade de a gente ter um posto de trabalho saudável, né? As pessoas entrou numa situação de exposição crônica que os efeitos são tardios, de forma diferenciada. E também não dá para dizer o que vai acontecer hoje com o trabalhador ou com o filho. A gente tem certeza absoluta que pode atingir até a terceira geração. E vocês foram muito inteligentes, Rasteiro, porque também tem indenização moral coletiva. E vocês conseguiram trazer esse recurso para a região de Campinas, né? E não mandar para o FAT. Um montante de 200 milhões na região de Campinas. 50 milhões, né, para a maternidade, Paulinho? 50 milhões para a maternidade. E os outros 150 milhões? São 75 milhões para o Sereste de Campinas, que fez um trabalho excelente, um agente, no caso o Shell. Vai ser pago em 5 parcelas, que são 75 milhões. Vai começar a pagar agora em janeiro. Janeiro de 2014. 2014, são 5 parcelas. 15 milhões por ano, então? 15 milhões por ano. Né? Os outros 75 milhões é para a Fundacentro. Fundacentro também, que é ligado à saúde do trabalhador. Eles têm vários projetos, vários cursos de capacidade profissionais. Então, esse dinheiro para o trabalhador, ele vai ser muito bem empregado. Agora, está dependendo de como vai ser administrado esse dinheiro. Mas vocês vão ajudar a fiscalizar junto com o Ministério Público, com o sindicato, né? Correto. Para garantir que seja bem usado esse recurso e não caia na vala comum da máquina pública aí, né? Isso tem que ser garantido. É uma responsabilidade que nós temos. O controle social, ele tem que estar participando de todas essas atividades. E também tem o dano moral individual. Esse vai para o trabalhador e para seus dependentes. Fala um pouquinho para nós dessa indenização. Então, esses 20 mil por ano, que é a indenização por danos materiais para os trabalhadores, é proporcional ao período que ele trabalhou lá dentro, você entendeu? O que a proposta do acordo? Se faz a correção monetária, aplica o juro, e 70% disso aí é destinado ao trabalhador. Agora, no quesito saúde, ficou um período que a empresa ela não proporcionou nenhum tipo de atendimento. O tempo sem assistência. Sem assistência. E aí, esse período, a juíza de primeiro grau, juíza de Maria Inês, ela fez um levantamento quanto custaria um plano de saúde naquela época para cada filho e para cada trabalhador. E ela chegou a um valor de R$ 1.500 mensais. Qual o período que ficou sem assistência, Rasteiro, mais ou menos assim, dá para dizer? Eu acho que é em torno mais ou menos de uns 60 meses. Vamos supor que fosse 60, né? Vezes 1.500 dá R$ 90 mil. 70% de 1.500 corrigido, porque corrigido. O acordo é 70%, né? Isso. Da sentença divulgada. Primeiro você ficar atento nisso, você que nos ouve. Tanto para os anos trabalhados, é 70% corrigido com juros e correção monetária,
como também essa assistência à saúde é 70% de R$ 1.500 corrigido, né? Corrigido pelos meses que ficou sem assistência. Corrigido pela data da atuação da sentença. E a gente mostra para a sociedade também, né, Rasteiro, que a sociedade brasileira não tolera mais empresas que produzem poluindo. E vocês quebraram paradigmas, que é o paradigma do nexo causal. Fala um pouquinho para a gente dessa questão do nexo causal, que vai ser parâmetro para toda a sociedade e para outros processos, inclusive, né? No caso do caso da Shell, dos trabalhadores, da exposição, né? Porque a exposição lá foi num ambiente extremamente insalubre, né? E ela foi de forma permanente e habitual, em um ambiente perigoso. E como nós entramos numa condição crônica, que os efeitos, como eu acabei de falar, são diferenciados e tardios, de acordo com essa exposição, não se aplica esse sistema de nexo causal para nós. Se aplicar isso aí, é um retrocesso. De forma resumida, eu posso dizer que o nexo causal é... O trabalhador tem que provar que aquela doença está relacionada com aquela contaminação química. E no caso de vocês, é impossível provar, porque é uma contaminação silenciosa, invisível. O trabalhador ficaria o resto da vida discutindo com a Shell, com a Basf, se tinha relação ou não, e aí ele ia morrer e não ia ter assistência. Então, é mais ou menos isso? É isso aí. Só que, de acordo com o metabolismo de várias substâncias, ele é eliminado e não deixa vestígio. Mas ele já te deixou, em tese assim, um caminho para você desenvolver alguma alteração de saúde. Não dá para dizer se é amanhã ou se é depois, ou se vai nascer um filho, um feto com deformação. E a gente sabe que a possibilidade de acontecer até a terceira geração. Rasteiro, muito obrigado por mais esse bate-papo conosco aqui em Diálogo do Movimento. As portas estão abertas para você, tá? Eu que agradeço em nome dos trabalhadores. Essa é uma oportunidade muito importante a gente dialogar sobre esse aspecto, porque nós estamos falando de vida das pessoas e do meio ambiente também. E hoje não podemos separar isso aí. Legal. E você, internauta que nos vê e ouve, divulgue, compartilhe, porque este programa é alternativa aqui, não tem lero-lero, nem patrocinador. Aqui é o movimento, é a vida como ela é, no olhar daqueles que lutam por um mundo justo e sustentável. Muito obrigado.